Vai decorrer o workshop Redes Sociais 360 no Funchal. Esta formação prática orientada para resultados com duração de um dia vai incluir várias áreas, nomeadamente a estratégia nas redes sociais, como criar conteúdos atrativos, fazer publicidades eficientes, as novidades que existem no Facebook e outras redes sociais e também como é que pode ter uma presença eficiente no Facebook, no YouTube, no Twitter, no Instagram, LinkedIn, Pinterest e outras redes sociais importantes para o seu negócio. Reserve já o seu lugar, pois as inscrições são limitadas. Inscreva-se ainda hoje e receba de oferta o livro Redes Sociais 360.